Parashá Temor, en esta Parashá tengo un trecho grande que comienza con Shor Ojese Boez, que a gente lee en todas las festas. Que es un trecho justamente que tiene algunos versículos que hablan sobre las festas. Y en el medio tiene la cuestión, no estamos en los días de Sefirat HaOmer, de la contagem del Omer, que va desde Pesach até Shavuot. A contagem do Omer começa no dia que se trazia a oferenda de Corban a Omer. A oferenda do Omer era o seguinte: em Eretz Israel, no hemisfério norte, mas principalmente em Eretz Israel, a colheita amadurece em Pesach. A colheita dos cereais, amadurece próximo a Pesach. E antes que a pessoa use sua nova safra, cada agrícola, que a pessoa trabalhava agricultura, antes tinha que trazer no Bet HaMikdash uma quantia. Né? Omer é uma quantia. Omer é uma medida de volume. Mais ou menos dá aproximadamente mais ou menos 1,5 kg ou a 2 kg, não importa. É um volume de que representa isso. Isto era uma oferenda que se fazia de cevada, porque a cevada é a primeira que amadurece, entre os cereais, trigo, cevada, centeio, etc. A primeira é a cevada. De cevada se trazia no segundo dia de Pesach, se trazia Corban HaOmer. Trazendo esta oferenda de Corban HaOmer, a safra nova já estava liberada para consumo. Tudo bem. Isto era o Corban HaOmer. Mas tem um Midrash sobre este versículo 23:10 que diz que quando vocês vão entrar em Eretz Israel, primeira coisa você tem que trazer o Omer. Diz o Midrash assim, diz Rab Berechia, diz a Kadosh Baruch Hu para Moshe, você vai para Israel. Quando eu dava no deserto 40 anos, diz Deus para Moshe, eu dava para o povo todo dia um Omer, esta era a quantia, per capita, por pessoa, no deserto, de man. Man era o alimento que descia dos céus todos os dias, dos 40 anos no deserto. Omer la gulgolet, agora que vocês entraram na terra de Israel e vocês plantam, eu quero um Omer de todos vocês. Do povo inteiro, me oferecem um Omer para mim. Assim disse Deus para Moshe. Não quero nem de trigo, de cevada, que é mais barato. Qual é a ligação? Isso que nós vamos explicar agora. Qual é a ligação do Corban HaOmer, da oferenda que se fazia do Omer, com o man que caía no deserto? Qual é a ligação entre os dois? Para entender isto, explica o livro Yehi Reuven o seguinte, vejam bem, diz assim. Durante 40 anos no deserto, caía man diariamente para o povo. Não tinha diferença de distinção, rico ou pobre, todo mundo recebia por igual, a quantidade certa. Não só que não tinha diferença nem entre um cara que era trabalhador a um cara que era preguiçoso, todo mundo recebia por igual, não importa, ele recebia a mesma quantidade. Vamos supor um sujeito diz, oh, eu vou me esforçar, vou carregar, eu tenho 10 pessoas em casa, vou trazer no lugar 10 homens, ele carrega, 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 ele leva consigo 20 homens. Quando chegava em casa, ele abria as sacolas, tinha só um homem per capita. E o preguiçoso também. Ele levava uma sacolinha, falou, isto é suficiente, para que precisa? Um homem cada por capita, que vão comer tanto? Não, um pouco menos. Quando chegava em casa, tinha um homem por capita. O cara que guardava o Omer para o dia seguinte apodrecia, menos na sexta-feira, Shabbat, caía em dose dupla para Shabbat, por isso a gente faz Lechem Mishneh. Milagre em cima de milagre no Omer. Que tudo vinha de Hashem, da pessoa. A única diferença era, no Omer, em diferença entre as pessoas, era um nível espiritual. Se o cara era um grande tzadik, o Omer, o man, caía na porta da tenda dele. Se não, ele tinha que sair andando a buscar. Quanto mais, menos tzadik, vamos chamá-lo assim, era, mais longe tinha que ir. Assim era o homem durante 40 anos no deserto. Eles entram na terra de Israel e cada um recebe seu pedaço de terra, começa a trabalhar a terra e dá produção. Quando chega um cara e vê a produção dele, oh, ele se esforçou, suou, ele
pus a semente certo na hora certa, fez o sulco do arado bem, tampou bem, irrigou bem, pá, pá, pá. Teve uma produção? 10. O vizinho dele não é tão esforçado, meio preguiçoso. Ele teve uma produção média, média para baixo. Então a pessoa pode chegar e pensar e dizer, olha a minha produção, porque eu me esforcei. Vem a Shem e te diz, olha, antes de você começar a consumir o primeiro grão da safra nova, você tem que levar, tem que esperar no Betamigdash ser trazido o Corban HaOmer, para te lembrar que este Omer, esta quantia dessa que este Omer te lembra o quê? Te lembra o Man. E saiba que a Parnassá não depende de seu esforço. A sua Parnassá depende da vontade de Hashem. E se você teve uma safra boa, agradeça a Hashem, não a seu esforço, a seu empenho, não. Você tem que se empenhar, porque assim é, assim Hashem ordenou, Bezeata pensor de sua frente comerás teu pão, Bezeata peja tojal lechem, como Hashem falou, mas o sucesso, o resultado, depende de Hashem. E não consuma um grão da nova safra, até não trazer o Corban HaOmer, para você se lembrar, que a Parnassá depende de Hashem, como assim no deserto, 40 anos no deserto, todo mundo viveu, e caiu um mando chamai, que a Parnassá de Hashem, isto, por isso que este Corban é chamado Corban HaOmer, para te lembrar justamente isto, saiba que a sua Parnassá de Hashem, este é o ensinamento principal do Homer. Shabbat Shalom.